Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindos à primeira sessão das Ciências Biológicas da 8ª Reunião Anual de Iniciação Científica e 2ª Reunião Anual de Iniciação, Inovação e Desenvolvimento Tecnológico da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Eu sou a professora Daniela Cosentino Gomes e, junto com o professor Davi Malvar, estamos coordenando as três sessões das Ciências Biológicas. É importante ressaltar que essa edição da RAIC ainda cobre o interstício dos trabalhos entre 2019 e 2020, né, devido aos atrasos impostos pela pandemia que nós ainda estamos vivendo. E por isso mesmo que nós estamos nesse novo formato de apresentação, né, esse formato online à distância. A gente sabe que isso impõe um pouco, limita um pouco mais as trocas científicas entre alunos e avaliadores, né, mas é importante que nós adaptemos às novas circunstâncias, né? E eu gostaria, além disso, de falar sobre o modelo de avaliações que nós adotamos aqui. Então, os alunos vão ter 3 minutos de apresentação oral, né? E em seguida, ao término desse tempo, os avaliadores poderão fazer perguntas para esses alunos, né, no chat do YouTube. E os alunos terão o tempo da apresentação seguinte para poder responder a essas perguntas, tá? Eu peço apenas que vocês não ultrapassem muito esse tempo para evitar congestionamento no chat do YouTube. Agradeço a todos pela presença, uma boa apresentação para vocês. Boa tarde, pessoal. Eu sou o professor Davi. E antes de iniciarmos nossa sessão, vamos apresentar os integrantes da comissão organizadora da RAIC 2020 e os avaliadores que compõem esta sessão. Começando pelo excelentíssimo reitor, o professor doutor Roberto Rodrigues, a excelentíssima pró-reitora de pesquisa e pós-graduação, a professora doutora Lúcia Helena dos Anjos, e pelo excelentíssimo pró-reitor adjunto de pesquisa e pós-graduação, o professor doutor João Márcio Pereira. Como coordenador de pesquisa, o professor doutor Leandro de Oliveira. Como coordenador institucional do Programa de Bolsas de Iniciação Científica, o professor doutor Glauco Favilla. E como coordenadora do Programa Institucional de Bolsa de Iniciação e Desenvolvimento Tecnológico e Inovação, a professora doutora Yara Cid. A coordenação geral da RAIC 2020 é composta pelo professor doutor Glauco Favilla, pelas professoras doutora Juliana Paes e professora doutora Marisa Mendes e pela pós-doutoranda doutora Renata Nazaré Vilas Boas. A professora doutora Yara Cid é a coordenadora geral da RAIDTEC 2020. Como ressaltado anteriormente, a área das ciências biológicas é coordenada pela professora doutora Daniela Gomes e por mim, professor Davi Malvar. E, por fim, destacamos a importante participação dos alunos de graduação Natália Gomes, da Engenharia Química, e Jorge de Oliveira, da Engenharia Florestal, que foram fundamentais para as edições e uploads dos vídeos das sessões das ciências biológicas, além de nos auxiliarem em outras demandas. Gostaríamos de agradecer aos avaliadores dessa sessão 1, professor Fábio Fagundes da Rocha, professora Patrícia Fampa de Lima, professor Fernando Seara, professora Norma Almeida, o professor Luiz Ricardo Tosin e a professora Sabrina Graziani, por terem dedicado parte do seu tempo para avaliar os resumos e também as apresentações. Eu sou o Gustavo e hoje vou apresentar minha pesquisa que é sobre assinaturas químicas em atolos e entopômos decimais como ferramenta de identificação de estoques pesqueiros. Fui orientado pela Tanara Franco e pelo professor Francisco Gerson Araújo, ambos do Laboratório de Ecologia de Peixes da Rural. O objetivo desta pesquisa foi identificar estoques pesqueiros e entopômos decimais em sistemas estuarinos do estado do Rio de Janeiro por meio da morfometria e da química de atolos. O entopômos decimais também é conhecido como robalo flecha e ele ocorre desde a costa do estado do Rio de Janeiro até a Flórida, nos Estados Unidos. Ele é um peixe que vive em ambientes estuarinos, portanto, pode ser encontrado em mangues.
O robalo possui um grande valor comercial e é justamente por isso que é importante identificarmos estoques pesqueiros, para que possamos realizar políticas que visam a proteção desta espécie. Os otólitos que foram utilizados nessa pesquisa são estruturas calcificadas localizadas no ouvido interno dos teleócitos, que são um grande grupo de peixes. Alguns fatores, como genética, idade e ambiente, alteram a morfologia dos otólitos entre indivíduos da mesma espécie e de espécies diferentes. Pelo fato de centropomos decimais e centropomos paralelos serem do mesmo gênero e serem muito parecidos, e também por habitarem o mesmo ambiente, decidimos utilizar os otólitos de centropomos, os otólitos desses centropomos para justamente identificá-los. Os robalos utilizados nesta pesquisa foram capturados entre 2018 e em 2019. No caso, os robalos são juvenis, né? Apenas são juvenis. Foram capturados no total 115 indivíduos de centropomos decimais e 14 centropomos paralelos ao longo de três sistemas costeiros, no caso a Baía Grande, Baía de Sepetiba e Lagoa de Maricá. Nas análises, utilizamos índices de forma e descritores de Fourier. Ao compararmos as espécies diferentes da Baía e da Ilha Grande, identificamos três morfotipos, porém dois deles bem definidos, que é o caso do morfotipo 3, que houve maior predominância dos centropomos e paralelos, e morfotipo 2, que houve maior concentração de centropomos em decimais. Já ao estudar centropomos em decimais de três sistemas diferentes, como já foi falado anteriormente, identificamos também três morfotipos diferentes, porém apenas o morfotipo 3, que apresentou maior destaque com maior concentração da Baía de Sepetiba. Pesquisas como Duarte Neto 2008 e Santos et al. 2017, que também tiveram uma pesquisa bem semelhante à nossa, apresentaram também resultados semelhantes. Com isso, concluímos que a identificação de estoque de espécies de mesmo gênero através de morfometria de otólitos foi eficiente, sim, como ferramenta, e foram encontrados diferentes morfotipos de otólitos centropomos decimais, porém não muito bem definidos entre locais. É necessário realizar uma segunda etapa, que no caso é a química de otólitos, para entendermos melhor as diferenças encontradas. Muito obrigado! Olá, meu nome é Jennifer Oliveira Mello e estarei apresentando o trabalho Densidade Parasitária de Aves Silvestres em áreas remanescentes de Mata Atlântica na região do Médio Paraíba, no Rio de Janeiro, sobre orientação do professor Dr. Bruno Pereira Berto. Dentre as áreas remanescentes do bioma de Mata Atlântica, no Rio de Janeiro, destacam-se algumas regiões do Médio Paraíba. Essas regiões estão predispostas ao efeito de borda, o que ameaça a biodiversidade e favorece a transmissão e suscetibilidade dos animais silvestres a parasitos. Nesse contexto, o objetivo do trabalho é quantificar e identificar parasitos de aves silvestres em duas regiões do Médio Paraíba, na área de reflorestamento do Espaço Ecológico Educativo do IFRJ em Pinheiral e no Parque Nacional do Tatiaia, onde foram realizadas duas expedições. Na metodologia, iniciamos com a captura de aves através de redes de neblina. Posteriormente, realizamos o processamento de dados dessas aves capturadas através do anilhamento, registro de dados ecológicos, biológicos e biométricos. Em seguida, a quantificação de ectoparasitos por observação direta. Realizamos o transporte dessas aves e a coleta de amostras fecais, que são acondicionadas em tubos de centrífuga com o dicromato de potássio a 2,5%, levadas até o laboratório de biologia de coxídeos na Rural e realizado o método de centrífugo flutuação em solução de sacarose, que possibilita a montagem e o preparo de uma lâmina para a quantificação de endoparasitos no microscópio óptico. Dos resultados, no Espaço Ecológico Educativo do IFRJ em Pinheiral, tivemos a captura de 37 aves, no gráfico à esquerda, onde pudemos observar a prevalência de ectoparasitos de 70,3%, sendo 29,7% de carrapatos, 45,9% de ácaros e 27% de piolhos. Já os endoparasitos, tivemos uma prevalência de 2,7% de coxídeos, apenas uma ave parasitada, com uma densidade de 58 ocistos por defecação. Já no Parque Nacional do Tatiaia, tivemos a captura de 75 aves, com uma prevalência de ectoparasitos de 30,7%, sendo 28% ácaro, 4% piolhos, 1,3% de carrapatos. Já nos endoparasitos, tivemos uma prevalência de 29,3% de coxídeos, com uma densidade variando de 1 a 2.890 ocistos por defecação. Podemos observar que no Espaço Ecológico Educativo tivemos uma maior prevalência de ectoparasitos e maior diversidade. Embora seja uma área em reflorestamento, é uma área cercada por ambientes urbanos e indústrias.
Já no Parque Nacional do Itatiaia, tivemos uma prevalência maior de endoparasitos, embora seja uma área conservada. Concluímos que, embora essas aves estivessem infectadas, o parasitismo não influenciou negativamente na saúde dessas aves das duas localidades, de acordo com a avaliação biológica e biométrica, que ficou dentro do esperado para aves consideradas saudáveis. Essas são as referências e muito obrigada. Meu nome é Andréia Ferreira Longo e darei início à apresentação do trabalho intitulado Mudanças Temporais nas Assembleias de Peixes de Praias Arenosas da Baía de Ilha Grande, Rio de Janeiro. As praias arenosas abrigam elevada diversidade de espécies de peixes no início do ciclo de vida, diminuindo o risco de predação com águas geralmente mais rasas e turvas e aumentando a disponibilidade de alimentos. A importância das praias para os peixes jovens tem sido ameaçada por diversos impactos antrópicos, como a poluição, sobrepesca e destruição de hábitats. Tais impactos têm sido mais evidentes nas zonas costeiras, com potencial para modificar a dinâmica das assembleias de peixes ao longo dos anos. O objetivo do presente estudo foi investigar as mudanças temporais nas assembleias de peixes de praias arenosas da Baía de Ilha Grande entre os anos de 2002 e 2019. E relacionar as mudanças na assembleia de peixes às variáveis ambientais. O estudo foi realizado entre os anos de 2002-2003 e 2017-2019 em 6 praias da Baía de Ilha Grande, localizada no sul do estado do Rio de Janeiro: Bracuí, Frade, Tarituba, Praia Grande, Corumbê e Paraty. Os peixes foram coletados com redes de arrasto de praia do tipo picaré, e as variáveis ambientais foram medidas com auxílio de sondas multiparâmetro. A principal mudança detectada foi o aumento da abundância de espécies filtradoras da família Ingraunidae e a diminuição da abundância de peixes da família Belonidae, enquanto a Trinella brasiliensis e Oligoplitisaurus foram abundantes nos dois períodos. Mudanças na temperatura, transparência e concentração de clorofila tiveram pequena, mas significativa importância para a variação na assembleia de peixes. No entanto, essas mudanças foram mais associadas a variações nas variáveis ambientais entre os locais do que entre os períodos de amostragem. As praias da Baía de Ilha Grande ainda possuem um importante papel como área de recrutamento de peixes jovens. No entanto, o expressivo aumento na abundância de peixes filtradores e a menor representatividade de peixes carnívoros pode estar relacionada ao efeito da pesca sobre a população adulta, já que a maioria dos peixes alvo da pesca são carnívoros. Não foram observadas diferenças na abundância de peixes alvo na pesca, que foram pouco abundantes nas praias estudadas em todos os períodos. Obrigada. Olá a todos, meu nome é Cláudia Souza e vim apresentar para vocês o meu trabalho intitulado Caracterização dos Atributos Foliares de Espécies de Comunidades Arbóreas em Remanescente Floresta Atlântica, realizado sob orientação da professora doutora Helena Regina Pinto Lima. As espécies vegetais estão sob ação constante de fatores bióticos e abióticos. A existência de processos que desencadeiam ajustes na morfoanatomia e ou fisiologia são cruciais para que as plantas se moldem às novas condições impostas pelo ambiente. A variação na disponibilidade de luz, até mesmo na copa de uma árvore, pode promover alterações na estrutura foliar. Quando esses ajustes estruturais influenciam significativamente a sobrevivência e o estabelecimento das espécies vegetais, nós os caracterizamos como atributos funcionais, que são características mensuráveis que podem ser fisiológicas, anatômicas ou morfológicas, como é o caso da área foliar específica, massa foliar específica, densidade foliar e espessura. O objetivo geral do trabalho foi caracterizar os parâmetros morfoanatômicos das folhas de sol e sombra, bem como identificar os atributos foliares das espécies ocorrentes na fitofisionomia do local de estudo. O estudo foi realizado no Parque do Curió, um remanescente florestal com área preservada de floresta umbrófila densa. A escolha das espécies foi com base em estudos fitossociológicos e entre elas estão Actinostemus verticillatus, Erythroxylus pulcro e Urbanodendro verrucoso. Foram coletadas 5 folhas de ramos sombreados e de ramos sob maior exposição de luz. O material foi processado de acordo com os métodos usuais em morfologia e anatomia vegetal. Nas estatísticas foram utilizadas análises não paramétricas para a comparação entre as diferentes folhas. A área foliar específica e a massa foliar específica são parâmetros que conferem informações sobre o custo da construção foliar. São inversos e refletem ajustes feitos na anatomia. Foi observado uma alta na área foliar específica de Actinostemus e Urbanodendro nas folhas sob condições de maior sombreamento, indicando um investimento na ampliação do espaço foliar para tornar mais eficiente a captura de luz.
produz, a custo de um menor investimento em tecidos assimiladores e de proteção refletido nas folhas com menor massa foliar específica sob as mesmas condições. O inverso ocorre na massa foliar específica das mesmas espécies, que é maior nas folhas mais expostas à luz. Em nossos resultados, o aumento da massa foliar específica foi acompanhado do aumento da densidade foliar em actinostemo e da espessura em urbano dendro. Autores já relataram que ajustes na densidade e espessura podem ser inversos, mas ocorrem de forma independente, que ambos os parâmetros determinam os valores de MFL. Na análise estomática, foram as folhas de sombra que obtiveram as maiores frequências, e esses valores mostram que os dois tipos de condições desencadearam respostas estruturais para as espécies. Os resultados indicam atributos comuns às espécies actinostemos verticillatus e urbanodendro verrucoso, em resposta à variação de luz. A ausência de ajustes nos caracteres morfológicos de eritroxeno pulcro indica a necessidade do estudo de outros parâmetros estruturais para a espécie. Agradeço aos órgãos de fomento e a todos que me acompanham e são parte importante da minha formação. Obrigada. Olá, meu nome é Daniel Braga da Silva e eu vou apresentar o trabalho intitulado Dispersão de sementes por aves silvestres no planalto de altitude do Parque Nacional de Itatiaia, no Rio de Janeiro, sob orientação do professor Dr. Bruno Pereira Berto. Um grande número de espécies de aves adotam frugivoria como parte de sua dieta, ou mesmo se alimentam exclusivamente de frutos, e dessa maneira ingerem também suas sementes. A Mata Atlântica é um local onde ocorre uma diversidade de táxons dentro do grupo das aves muito grande, e isso, aliado com sua dieta, faz com que elas sejam dispersoras de sementes muito eficientes, sendo uma parte muito importante no reflorestamento de áreas degradadas. Neste estudo, foram coletados dados do Parque Nacional de Itatiaia, que está inserido no bioma Mata Atlântica. Em expedições realizadas ao parque, foram feitas as capturas das aves por meio de redes de neblina e também o anilhamento, coleta de dados ecológicos, biológicos e biométricos e de sementes presentes nas amostras fecais. Assim que coletadas, essas sementes eram identificadas e uma busca pelas espécies vegetais das mesmas era feita no campo. E as que não foram possíveis de identificar eram identificadas posteriormente em laboratório através do Guia de Árvores Brasileiras do Lourenço. No total, foram registrados 39 episódios de ornitocoria feitos por aves passeriformes das famílias Tiranidae, Turdidae e Traupidae, estes últimos tendo maior representatividade nos eventos, de 56%, representados por 4 espécies vegetais. A família Tiranidae foi a que apresentou maior diversidade de espécies vegetais, um N igual a 6, e as espécies de aves que mais dispersaram foram Tangará desmareste, com um N igual a 10, e Stephanophorus diadematus, com um N igual a 8. Em relação às espécies vegetais, Rapanea umbelata da subfamília Myrcinoide foi predominante, totalizando 51% dos eventos, sendo dispersada por 5 espécies de aves diferentes distribuídas entre as 3 famílias, sendo elas Helenia mesoleuca, Philomyias fasciatus, Saltator similis, Tangará desmareste e Turdus wolfiventris. Pelo fato de as sementes se encontrarem intactas pós-trato digestivo das aves, considera-se que todas as espécies coletadas são capazes de dispersá-las. Dessa maneira, é possível concluir que sabiais, traupídeos e tiranídeos desempenham um papel importante na manutenção das espécies vegetais do planalto de altitude do Parque Nacional de Itatiaia e que as aves se deslocam por longas distâncias antes de eliminarem as sementes, devido à dificuldade de se identificar representantes vegetais nas proximidades de onde foram capturadas, o que é uma característica positiva para a dispersão. Essas são as referências e muito obrigado. Oi, meu nome é Samita Cone. Eu vou apresentar o trabalho intitulado A Influência da Reintrodução de Cutias no Recrutamento de Espécies Arbóreas. Cutias são importantes pessoas em florestas tropicais, onde eles têm o hábito de se alimentar e estocar sementes que podem favorecer determinadas espécies vegetais. Em outros casos, eles podem também predar sementes. O nosso objetivo foi fazer um levantamento, um estudo demográfico, na verdade, até da população de uma palmeira nativa, que é o Astrocalia coleatissima, e uma palmeira exótica invasora, antes e depois da reintrodução dessa cutia na floresta da Tijuca. A gente fez a delimitação de 15 parcelas de 10 por 10, coletamos os dados das duas espécies, fizemos a classificação dos estágios ontogenéticos, construímos a estrutura populacional e calculamos o lambda das populações. A gente observou que nos 2 anos
as estruturas populacionais das espécies ficaram muito parecidas. Apesar da mortalidade ou transição entre classes, o padrão é o mesmo. No primeiro caso, a Caryota urens, que é a espécie invasora, se apresentou com uma grande quantidade de plântulas na área. E apesar de a gente não ter anotado reprodutivos nas parcelas, eles estavam presentes na população, em uma população isolada apenas com indivíduos reprodutivos em uma área do parque. O que é preocupante, já que a população teve o lambda igual a 1, que quer dizer que ela está estável. Já a espécie nativa, a gente não observou plântula. O Astrocarium, que é a palmeira nativa, ela tem como seu principal dispersor a cutia, que começou um projeto de reintrodução em 2010 no parque e atualmente está sendo reintroduzida no setor. A primeira soltura foi em 2019, antes da primeira amostragem. Em 2020, a população ainda permanece no mesmo padrão, com lambda igual a 1. Nós esperamos que nos próximos anos, com o estabelecimento dessa população nessa área do parque, no setor Serra da Carioca, a gente observe o aparecimento de plântulas da espécie. A população dela ainda está estável devido a características de reprodução assexuada da espécie, onde ela consegue emitir em toceiras indivíduos com a característica de infante. Concluindo, a gente necessita criar propostas de manejo para a espécie invasora, já que ela se apresenta estável e pode, nos próximos anos, apresentar tendências de crescimento, enquanto a gente precisa continuar reforçando a população de cutias para que a gente consiga realmente recrutar plântulas para a região. Essas são as diferenças. Obrigado. Olá, meu nome é Beatriz Campanha Cruz. Hoje eu vou apresentar o resumo sobre as alterações hemodinâmicas e autonômicas em modelo de isobos e esteróides anabolizantes associado ao treinamento e força durante a adolescência em ratos ésteradultos. Já existem diversos estudos sobre as alterações cardiovasculares imediatas após o uso dos esteroides anabolizantes. Portanto, o objetivo deste estudo foi verificar as mudanças hemodinâmicas e autonômicas nos ratos adultos após a utilização dos esteroides anabolizantes em sua fase jovem. Este projeto foi aprovado pelo CEU e o seu número de protocolo encontra-se no slide. Foram utilizados 17 ratos Wistar divididos em 4 grupos, sendo um grupo de animais treinados com administração de propionato de testosterona, um grupo de animais treinados controle com administração de veículo, um grupo de animais sedentários controle com administração de veículo e um grupo de animais sedentários com administração de propionato de testosterona. Os animais treinados foram treinados durante 8 semanas, por 3 dias intercalados, e foi feita a aferição de pressão e o eletrocardiograma na 12ª, 16ª semana. Nessas semanas não havia mais administração nem de veículo, nem de propionato de testosterona. Esta era a escada utilizada, com 1,10 m de altura e 80 graus de inclinação. Ao final do projeto, fizemos a avaliação da frequência cardíaca média e observamos que os animais com administração de propionato de testosterona obtiveram uma média de frequência cardíaca maior do que os animais controle. Já quanto a médios intervalos RR, os animais com administração de propionato de testosterona obtiveram uma média menor do que os animais controle. Também fizemos uma comparação quanto à modulação simpática e parasimpática entre os 4 grupos, utilizando uma razão de baixas frequências sobre altas frequências. Nós observamos que os grupos com propionato de testosterona obtiveram uma razão maior do que os animais controle. Também fizemos avaliação sobre a banda de altas frequências e observamos que os animais com propionato de testosterona tinham uma banda menor do que os animais controle. Quanto ao intervalo QT corrigido, observamos que os animais sedentários com administração de propionato de testosterona obtiveram um intervalo maior que os grupos controle e também que os grupos treinados com administração de propionato de testosterona. Isso indica um provável potencial arritmogênico. Já quanto à pressão arterial sistólica, observamos que os animais com administração de propionato de testosterona obtiveram uma média maior que os animais controle. Ao analisarmos os resultados do estudo, chegamos à conclusão que existe uma alteração de regulação autonômica cardíaca, onde ocorre o aumento da modulação simpática e uma redução da modulação parasimpática, levando a uma hipertensão independente de treinamento físico e um potencial arritmogênico. Este foi o primeiro estudo que mostrou essas alterações hemodinâmicas e autonômicas cardíacas em ratos adultos que utilizaram os esteroides anabolizantes durante a sua fase jovem. A seguir estão as referências bibliográficas que foram utilizadas como base para a realização deste estudo. Eu gostaria de agradecer a todos pela atenção. Muito obrigada e um bom dia.
Olá, meu nome é Bruna Valença e eu estou aqui para explicar o meu trabalho sobre a influência da diversidade de sementes na sua dispersão por formigas. Bom, primeiramente, a gente precisa entender o que se trata de um processo ecológico. O processo ecológico, ele é a interação entre diferentes componentes da biodiversidade capazes de manter o funcionamento e a manutenção de um determinado ecossistema. Sendo assim, existe uma linha de pesquisa na ecologia que fala sobre biodiversidade e funcionamento de ecossistema, que é na qual meu trabalho está inserido, que diz que o aumento no número de espécies e na diversidade funcional de determinada comunidade aumenta, então, a intensidade no processo ecológico desempenhado por essa comunidade. Devido à taxa de perda de espécie, alteração das comunidades biológicas e dependência do homem de muitos serviços ecológicos, entender como a biodiversidade afeta os processos ecológicos é de suma importância. E o processo ecológico de dispersão zoocórica de sementes não havia sido muito estudado. Sendo assim, o nosso trabalho tem como hipótese de que quanto maior a diversidade de sementes em uma localidade, maior será a sua taxa de dispersão por formigas. Para executar esse trabalho, a gente usou uma metodologia experimental em campo nas dependências do Jardim Botânico da UFRJ e foram estabelecidos grupos de sementes com uma ou duas espécies, mono e biculturas, totalizando 5 monoculturas e 10 biculturas, como na figura ao lado. Para cada combinação de sementes, a biomassa foi de 10 gramas de baixa densidade ou de 0,15 gramas de alta densidade. A quantidade de cada semente se deu proporcionalmente ao seu peso nas biculturas, de forma que cada espécie contribuísse com 50% do peso total. Para esse trabalho foram utilizadas 5 espécies. Essas eram alpiche, aveia, linhaça, painço e couza, que estão aqui do lado na figura. E a taxa de remoção da biomassa de cada espécie foi testada após 1 e 3 horas e utilizada como variável resposta. O efeito da diversidade de sementes na sua dispersão, então, foi avaliado comparando a dispersão esperada, que foi calculada a partir das monoculturas, e a dispersão observada, que foi calculada a partir das biculturas. Como resultado, a gente teve que não houve diferença entre a taxa de remoção esperada e a observada. E esse resultado foi observado nos tratamentos de baixa e alta densidade de sementes no intervalo de tempo de 1 a 3 horas. A taxa média de remoção nas monoculturas no intervalo de 3 horas foi de 46% para a linhaça e 81% para a alpiche. E a ausência de efeito na diversidade de remoção de sementes pode ser explicado tanto pelas características das sementes como por características próprias da comunidade local de formigas. Aqui nessa imagem, a gente consegue ver a comparação de taxa de remoção da biomassa esperada, que era em azul, e a observada em vermelho, para sementes de diferentes espécies combinadas par a par. E as sementes foram alocadas em 2 densidades, e a taxa de remoção foi observada após 1 e 3 horas. E como conclusão, a gente tem que a diversidade de sementes utilizadas nesse experimento não aumenta de sua taxa de dispersão. Mas o Jardim Botânico da UFRJ possui espécies de formigas que são capazes de dispersar sementes durante seu processo de forrageamento. Então, para trabalhos futuros, a gente vai utilizar sementes mais dissimilares entre si e um intervalo menor de tempo entre as amostragens. E é isso. Muito obrigada. Olá, meu nome é Bárbara Procópio da Silva Lobo, eu sou aluna do curso de Medicina Veterinária e meu trabalho sob orientação da professora Melissa Chambarelli é sobre avaliação da ocorrência de MRSPP em bovinos de diferentes cidades em pequenas propriedades leiteiras da Baixada Fluminense, Rio de Janeiro. Resultados preliminares. O Brasil possui um dos maiores rebanhos leiteiros mundiais, onde a boa parte da produção de leite tem origem em pequenas propriedades, sendo fonte de renda e sustento de muitas famílias. A coccidiose bovina é causada pelo protozoário do gênero MRSPP, podendo causar problemas gastrointestinais que serão grandes perdas econômicas, direta ou indiretamente, principalmente em pequenas propriedades. Dessa forma, o conhecimento da ocorrência de MRSPP em propriedades familiares onde há bovinos infectados é de suma importância, pois assim as medidas adequadas de manejo podem ser adotadas, o que é imprescindível para conseguir uma redução da infecção desses animais pelo coccídio. O presente estudo teve por objetivo avaliar a presença de MRSPP em bovinos de diferentes faixas etárias em propriedades leiteiras no município de Queimados, Baixada Fluminense, Rio de Janeiro. O material foi coletado da ampola retal de bovinos e transportado para o laboratório de parasitos intestinais de animais de produção. Foi identificado, homogeneizado e filtrado as amostras. Todas as amostras foram processadas por centrífugo flutuação com solução saturada de açúcar. Depois foram lidas com lâmina e lamina sob microscopia de campo claro.
No resultado, obtivemos 12 amostras positivas para pelo menos uma espécie de eméria, 5 negativas e uma positiva para nematóides da família Tricostongilidia. Quando separamos os animais por faixa etária, observamos que 83,3% dos bezerros e 58,3% dos adultos encontravam-se parasitários por pelo menos uma espécie de eméria. Através desse resultado, podemos sugerir que medidas de manejo, como a separação dos bovinos por faixa etária e redução da umidade das instalações, acompanhamento dos animais através de diagnóstico parasitológico, podem ser ferramentas muito importantes para a redução da coccidiose bovina nessas propriedades, reduzindo, consequentemente, as perdas econômicas atreladas ao parasitismo desses animais. Aqui estão as referências bibliográficas utilizadas no trabalho. Muito obrigada. Olá a todos e todas, meu nome é Gabriel Guimarães e junto com a Anne Lannes e nosso orientador André Felipe Nunes Freitas, somos os autores do trabalho intitulado Diversidade de Bromeliáceas nas Unidades de Conservação Estaduais e Federais do Rio de Janeiro. Para a elaboração da listagem de espécies, inicialmente foram selecionadas quais unidades de conservação teriam ocorrência para a família Bromeliáceas. Após isso, foram consultadas os bancos de dados digitais e, juntamente com outras bibliografias correntes e levantamentos florísticos já realizados, foram obtidas a listagem de espécies para a família Bromeliaceae nas unidades de conservação. Após a obtenção da listagem, cada espécie individualmente foi submetida fora do Brasil 2020, onde foi possível obter algumas informações. Através do site da Flora do Brasil 2020, foi possível também obter o grau de endemismo de cada espécie. As análises foram feitas no programa PEST, utilizando uma matriz de presença e ausência, escalonamento não métrico multidimensional, NMDS, e a distância euclidiana para ser utilizada no dendrograma de similaridade florística. Ao todo, o presente trabalho fez a amostragem de 40 unidades de conservação entre as estaduais e federais de gestão pública. O presente trabalho fez o levantamento de 249 espécies, estas distribuídas em 23 gêneros. Ao todo, a riqueza de espécies representa 78% das espécies ocorrentes para o estado do Rio de Janeiro. O gênero mais representativo é o gênero Vrysia, com 77 espécies. E em relação ao endemismo, 80 espécies são endêmicas do estado do Rio de Janeiro, 159 espécies são endêmicas do sudeste brasileiro, 215 espécies são endêmicas para a floresta atlântica e 230 endêmicas do Brasil. Em relação ao hábito, a maioria das espécies apresenta um hábito epífítico, como já esperado, sendo 88 espécies exclusivamente epífitas. Dentro da categoria de ameaça, 18% das 249 espécies levantadas apresentam algum grau de ameaça. O Parque Nacional Serra dos Órgãos apresenta a maior riqueza de espécies, com 77 espécies, seguido pelo Parque Estadual dos Três Picos e a APA Estadual de Macaé de Cima. As análises demonstraram a existência de alguns agrupamentos entre as unidades de conservação, especialmente relacionados com a sobreposição, proximidade e altitude. De forma que, as unidades de conservação, apesar de compartilhar algumas espécies entre si, elas são estruturalmente diferentes. Como conclusão, tendo em vista os papéis ecológicos desempenhados pelas bromélias, seu elevado endemismo e ameaça em floresta atlântica, tornam-se necessários mais estudos que possam avaliar o estado das populações, em especial daquelas espécies que apresentam algum grau de ameaça, e fomentar os levantamentos nas unidades de conservação que apresentam listagens com baixa riqueza de espécies. Olá a todos, me chamo Sérgio Nascimento, sou aluno de graduação do curso de Ciências Biológicas e venho aqui apresentá-los o meu trabalho de iniciação científica intitulado Malpighiaceae do Parque Natural Municipal do Curió e Arredores, Paracambi, Rio de Janeiro. Malpighiaceae é composta por lianas, arbustos e árvores. Suas folhas são predominantemente opostas. As espécies apresentam tricomas malpighiaceos e suas sépalas apresentam elaióforos. As pétalas são unguiculadas, o que caracteriza o fácil reconhecimento da família no campo. A família monofilética é composta por cerca de 1.300 espécies que estão distribuídas em 77 gêneros. No Brasil, ocorrem cerca de 538 espécies, sendo que 354 são consideradas endêmicas. Para o estado do Rio de Janeiro, ocorrem cerca de 126 espécies, e 9 são consideradas endêmicas. O objetivo do presente trabalho é realizar o levantamento florístico das espécies de Malpighiaceae que ocorrem no Parque Natural Municipal do Curió e arredores. O Parque Natural Municipal do Curió localiza-se no município de Paracambi, no estado do Rio de Janeiro. O parque tem cerca de 903 hectares, e é uma unidade de proteção integral inserida no domínio da Mata Atlântica.
As coletas mensais foram realizadas entre março de 2019 a junho de 2021. O material coletado ali foi arborizado e posteriormente incorporado ao herbário RBR do Departamento de Botânica da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. A identificação das espécies ocorreu através de consulta, a bibliografia especializada, comparação com os tipos da plataforma digital JSTOR e com as exsicatas do herbário RBR. Foram registradas cerca de 18 espécies de Malpighiácea no Parque Natural Municipal do Curió e arredores, que estão distribuídas em 9 gêneros, sendo o gênero Barnebia, como a única espécie, Barnebia dispar, que é uma espécie quase ameaçada, o gênero Buncosia, com 2 espécies, Dicella, com uma única espécie, Heteropteris, com 5 espécies, sendo que destaca-se Heteropteris crinígera, uma espécie considerada vulnerável, Irai, com uma única espécie, Mascaguinia, com uma única espécie, Niedenzuela, com 3 espécies, Sigmaphium e Tetrapteris, ambos os gêneros, com uma única espécie. Portanto, o Parque Natural Municipal do Curió apresenta um número representativo das espécies de Malpighiácea. Esse estudo fornece informações relevantes para a flora regional, além de ampliar o conhecimento da família para o estado do Rio de Janeiro. Os dados desse estudo servirão de base para estudos futuros em diferentes áreas afins da botânica. Minhas referências e meus agradecimentos. Olá, meu nome é Caris Mariana Nascimento Ferreira e sob a orientação dos professores Sara Gonçalves Duarte e Marcos Gervásio Pereira e Bianca Ortiz, realizei o trabalho Palinologia de Plantas Vasculares do campus Seropédica da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, que teve como objetivo a construção da primeira palinoteca da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, que iniciou-se com 24 espécies entre grãos de pólen e esporos. A metodologia utilizada no trabalho consistiu na coleta pelo campus Seropédica da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, confeccionou cicatas, né, para fazer a relação com a palinoteca, coletou anteras e esporângios em lupa, realizar acetólise, montagem de lâminas e análise em microscopia óptica. Os resultados morfológicos e morfométricos obtidos foram mimosa caissalpinifólia, é uma polide de tamanho pequeno, os hibiscos tanto rosa quanto vermelho quanto branco, eles são muito grandes, assim como o talipare titiliaceum. Antigo Nuleptus, Elonix regia, Hipomoese, P. paquira aquática, Estife crisanta, Teveja peruviana, Tumbergia alada e a Tumbergia grandiflora, eles foram classificados como grandes e os demais não citados como médios. Hibiscos, né, Hipomoese, P. e Talipare titiliaceum são apolares, apresentam poro e superfície equinada. As Tumbergias, tanto a lata quanto a grande flora são heteropolares e a lata apresenta superfície escabrada. E o QSP é monocolpado, as Tumbergias têm colpo espiro aperturado, clerodendrotonsônia, tecomistante, bougainvillea spectabilis, cassep fístula, clerodendrus splendens são tricolpados e os demais não citados são tricolporados. Antigo Nuleptus, Bougainvillea spectabilis, Delonixegia, Paquira aquática são reticulados, clerodendros ambos são microequinados, Mimosa caissalpinifólia verrucada, Moringoleífera e o QSP são psilados, Murraia paniculata e Estife crisanta são estriados. Epirolipis bizerrata apresenta perisporo diferente de micrograma vacinifólia e ambas são de tamanho médio, heteropolar, de lesão monolete verrucado, bilateral, micróspero e mônade. Concluindo, foram feitas 81 lâminas para a palinoteca vinculadas a 38 cicatas ao herbário RBR. Ao Laboratório de Gênese e Classificação de Solos, do Laboratório do Departamento de Pretologia e ao Laboratório de Palinologia, o PENGS, o meu muito obrigado. Oi, meu nome é Emily da Silva Moraes e meu trabalho tem por título Influência da reintrodução de cutias nos bancos de sementes e plântulas de uma floresta tropical. As cutias são roedores estocadores, o que significa que elas enterram sementes para posterior consumo.
Com isso, elas são consideradas importantes dispersoras e também predadoras de uma série de espécies florestais. No Parque Nacional da Tijuca, elas estavam extintas e foram reintroduzidas em 2009 com a intenção de recuperar algumas dessas interações perdidas. O estudo foi realizado no parque, no setor floresta. Foram mostradas parcelas em áreas com cutia, onde esses animais já tinham se restabelecido, e em áreas sem cutia, a fim de analisar os bancos de sementes e de plântulas e fazer uma relação com os indivíduos arbóreos adultos presentes em cada uma dessas áreas. Nos bancos de sementes, nós encontramos 137 morfoespécies. 86 conseguimos classificar pelo menos a nível de família, sendo as mais abundantes Fabácea, Arecácea e Mirtácea. Nos bancos de plântulas, amostramos um total de 2.172, 808 nas parcelas sem cutia e 1.364 nas parcelas com cutia. 1.841 conseguimos identificar pelo menos a nível de família, encontramos 262 espécies de 36 famílias diferentes e as mais abundantes foram Fabácea, Mirtácea e Sapotácea. Em relação aos adultos, amostramos 876, 500 nas parcelas com cutia e 376 nas parcelas sem cutia, de 42 famílias diferentes. Não foi possível perceber grandes diferenças entre os bancos de sementes e de plântulas entre as áreas com e sem cutia. Mas aconteceu de encontrarmos sementes de jatobá, iri e cutieira, e que são espécies florestais conhecidamente dispersadas por cutias em áreas onde esses animais ocorriam e onde não havia indivíduos arbóreos adultos dessas espécies, o que nos faz acreditar que o fato de ter sementes ali dessas espécies é por interferência da cutia, que pode estar realizando o trabalho dela de dispersora. Houveram alguns fatores que foram limitantes e determinantes para o nosso trabalho, como as diferenças na composição vegetal entre as localidades, a pandemia da Covid e também o pouco tempo de reintrodução das cutias. Mas ainda assim conseguimos encontrar evidências que a reintrodução pode estar sim favorecendo o recrutamento dessas espécies florestais de sementes grandes que são associadas à cutia, mas ainda assim é necessário que novos estudos sejam feitos para um melhor entendimento. Algumas referências que foram importantes para o trabalho. Meus agradecimentos e obrigada.